quase a começar a manhã mais incrível do ano. Vem aí, os Incríveisinhos! Olha ali! Olha aqui! Vocês são os... Laranjas! E vocês são os... Meninos! Abacate! Bananas! Vocês são os... Morangos! Vocês são os... Açaí! Olha, eu vou ser uma ótima mãe, é isto que eu vos digo. Foram, como sabem, os açaís e os morangos, só que, destas duas, os mais rápidos foram os... Morangos!